Salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Quem fala aqui é Lobo Game. Galera, hoje a gente vai completar o desafio Pique-Esconde e é visite pontos de referência em uma única partida. São 5 pontos que a gente vai ter que visitar. Eu recomendo para vocês virem aqui nessa casa que fica no litoral límpido. Ela é bem solitária no topo de uma montanha. Logo à frente vai ter outro ponto de referência, que é uma casa, tá ligado? De Playboy. Que é uma casa que fica na beira da praia, aquelas casas top de linha. Também ela é um a vista chique, né? Já tá dizendo. E mais à frente vai ter um conjunto de containers, também é um ponto de referência. Na verdade, a gente já visitou dois. Esse vai ser o terceiro ponto de referência. Está olhando aquele castelo lá na frente, também ele conta como um ponto de referência. Tá ligado? Se fizer essa rota aqui, você vai pegar os 5 e uma vez só. E tá bem GG, né, galera? Vamos lá, vamos pro próximo, atrás do castelo. Um castelo destruído no topo da montanha, na beira da praia. E logo à frente vai ter o Côncavo do Coral, tá ligado? Ele é também um ponto de referência. Não precisa chegar bem perto dele, não. Pode chegar até numa montanha que vai ter lá. Eu vou mostrar mais lá pra frente do vídeo. Na verdade, pra trás, sei lá. Vamos lá. Estamos visitando esse castelo aqui, que eu não sei o nome dele. Deixa eu ver o nome dele, do castelo. É um ponto de referência, né, rapaziada? Nem apareceu o nome do maluco, ó. E lá tá o Côncavo do Coral. Lá na frente, o Côncavo do Coral. Veio o mano aqui com uma lancha. Poderia até pegar uma carona com ele, mas eu não sei pra onde ele vai. Então, pra me ferrar. Então, a gente vai seguir na frente. E ali é o quinto ponto de referência que eu tô passando pra vocês, tá ligado? Espero que vocês entendam o que eu tentei passar pra vocês. E espero ter ajudado, né? E tamo junto, falou. E é nóis, rapaziada. E fique com Deus, beleza? Já contou, e é nóis.